Nos meados de 2013, uma banda brasileira de heavy metal teve um certo momento de sucesso na internet, mas obviamente pelos motivos errados. Essa é a banda britânica, e como se não bastasse o fato de que um dos vocalistas da banda é um dragão 3D extremamente bugado, eles são donos de um dos melhores sites que ainda popula a interwebs, e que pode te garantir horas de diversão e sofrimento também. Hoje, eu e meu amigo Tatá entramos nessa pérola escondida e destrinchamos todos os segredos que o site esconde. Cara, onde você encontrou isso? Esse clip art maluco aqui de cima? Então, mano, a banda britânica, eu já conheço ela desde que eu tinha, assim, uns 15 anos de idade, possivelmente. Tu já viu o Senhor da Eternidade? Não, velho. Você vai conectar outra história agora. Era, tipo, momento, era assim, né? Era uma época do YouTube, 2010, assim, que você escrevia. Caralho. A pior banda brasileira. Esse é o seu nicho, né, cara? Esse é o seu espaço, esse é o seu Exato. Núcleo. E daí tinha aqui, ó, a pior banda do mundo é essa aqui, do Senhor da Eternidade. Senhor da Eternidade. E daí? Se esses caras aqui, mano, tá ligado? Uns velhão tocando guitarra. Parece satânico. Você ia passando pro lado disso, vendo o que era relacionado. Daí os blogs pegavam, top 5 piores bandas brasileiras. Daí tinha a banda britânica. Por quê? Chegou uma certa época da vida dessa banda que eles resolveram colocar como vocalista da banda esse dragão 3D. Pixeladão, eles velho. Eles não tinham dinheiro pra chamar um integrante novo e botaram um dragão cantador de ópera. Eu posso dissecar o que eu tô vendo na minha frente, velho? Conta pra nós. Eu tô vendo um clipe art doidástico. Aqui em cima, banda britânica. Banda britânica, que é um gif animado. É um gif super animado. Parece um site que foi esquecido em 2005, né, cara? Tem games, tem brinque com animais. Não, tem de tudo, cara. Cara, guestbook, que você pode deixar o quê? A sua resenha no site, né? É, possível. Da hora, que da hora. Não, a gente faz o guestbook no final pra mostrar que a gente passou por aqui. Então, Sabe qual é o meu medo? E por que eu guardei esse vídeo por muito tempo? Eu tô fazendo ele agora porque vai acabar o Flash Player. Esse site, ele precisa de Flash Player pra ser usado, porque ele é um grande jogo, ele basicamente. Ele é um grande jogo de Flash. Mano, a banda britânica, os caras, eles tocam direitinho, não quero dizer por mal, assim, né? Eles tocam legal, só que a qualidade de gravação deles é bem tosca e as letras também são meio bizarras. Então deixa eu mostrar. De zero a banda de colégio, qual que é a nota? Banda de colégio é o quê? É tipo zero? É tipo os caras, tipo o molequinho que toca Smoke on the Water, que fica tudo errado. Tipo, não, eu acho que separadamente, todos eles são bons instrumentistas, você ligou? Entendi. Só que eles são, tipo, idosos, se assim eu posso dizer, que se juntaram e falaram assim, porra, galera, vou fazer uma banda de heavy metal aí, meu, rock pesado. Daí eles pegaram assim e começaram a fazer umas músicas. As composições até que são bem feitas assim, tá ligado? Só que tem aquele pezinho ali no tipo... No trecheira numa mesmo. Numa trecheira pesada, se ligou? Às vezes é tudo uma piada e eles são só geniais, tá ligado? São grandes palhaços e a gente tá sendo mais palhaço ainda. Se for uma grande piada, parabéns, banda britânica. Banda britânica, na verdade, é o nicho do humor pós-moderno e satírico, velho. Sim. Cara, deixa eu te mostrar esse clipe da música Entre o Céu e o Inferno. Começou uma igreja explodindo. Ah, pô, a imagem tá boa até, velho. Não, os caras são profissionais, praticamente. Chuvinha, não. Ó, caiu chuva na câmera. Já vi de preto, né, cara? A gente é heavy metal também, velho. Não, totalmente heavy metal. Capaz que eles vão queimar essa igreja de tão heavy metal que é. Porque eles são muito diabólicos, né, Sim. cara? Sim. Me deu um pouco pra... Jesus apareceu! Mano, isso é... Oi, tá caralho, que dark! Sim. Cara, essa não é a música que eu tava acostumado, não. Eles mudaram a música que tá como principal no site. E é remasterizado também. Ó o coronavírus! Eles deram especial pro coronavírus, mano. Caralho, ou eles preveram, pera. Eles preveram, velho. Não, não. Não pode ser. Não, 23 de abril de 2020, eles fizeram... Cara, atualizaram pro coronavírus. Atualizaram pro coronavírus. The plot thickens, velho. Mano. Pô, que bad, velho. Não, mas deixa eu mostrar a melhor música deles. Que é Onde Nasceu o Dragão. Foi a primeira música que apareceu o dragão. Eu quero ver o dragão da pixelizado, velho. Pesadelo assustador de banda britânica e o dragão cantor. Pera, de onde é a banda britânica? É brasileira. Britânica é que não é, né, meu amigo? A gente já dá pra ver por aí. Você pode botar um bagulho no meio. Você quer ser. Um martelinho. Plum. Pesadelo assustador da banda britânica e o dragão cantor. Caralho. Ó o dragão, ó o dragão. E ele, mano, ele tem um certo tanquinho, tá ligado? Uma certa build esse dragão. E ele tem cabo segurando as asas dele, porque elas não batem, ah, né? É verdade. Será que eles eram reais? Verdade. A asa fica. Ela tá aqui e depois ela veio pra cá assim, mano. E o guitarrista, ó, você vê que. Mano, ele vai mudando.
Sim, vai quebrando. Vai cortando assim. Caralho. Ele parece o Bolsonaro. Não é o Bolsonaro o guitarrista, velho? É o Jair Salmonaro? Bolsonaro. É o Bolsonaro! Olha aí, igualzinho! Mano, e sabe que é uma coisa que a gente não percebe também? Se essa banda for tocar no Coachella, eles conseguem fazer esse dragão de holograma, mano. Não, esse dragão é real, mano. Não é holograma, não precisa fazer de holograma. Não é como se ele tivesse morrido igual o Tupac. Não, ele existe. É por isso que é assustador, entendeu? Entendi. Não é só sua imaginação. Ah, agora vai entrar amanhã. E ela é tipo um gnomo, essa moça. É tipo uma bruxa, tá ligado? Olha o dragão, vai sair voando. Caralho, ele tá fazendo capoeira aérea, velho. É isso. Cara, e cada um da banda é de um tamanho diferente, tá ligado? Essa é a parada. Olha, o cara tá andando em cima da bateria, velho. Mano, que doido, eles flutuam. Sim, sim. E assim, a galera pode não entender, mas a internet já foi isso um dia, velho. Já foi, tipo, muito mais um dia, mano? É de 2013 isso. Assim já foi isso um dia. Caralho, eu imaginava que isso era muito em 2005, velho. Sim. Que era um site abandonado. Você tem vários jogos aqui. O primeiro deles é o Vista o Dragão. O que você acha que vai acontecer agora? Não acredito, velho. Dress up do dragão, velho? Tipo um joguinho da Barbie, só que do dragão. Ó, o dragão, chegou. Ih, moleque. Agora. Você viu o que ele falou? Não, eu quero ver isso de novo. Me vista. Agora! E veio um cachorro junto. Ele tem um. Mano, ele tem um cachorro e um lince, velho. Uma onça em cima no braço. Eu, a próxima vez que eu tiver relação com qualquer pessoa na minha vida, eu quiser que ela tire a minha roupa. Sim. Eu vou sair. Me desvista! Agora! Cara, qualquer pessoa obedeceria ao seu comando. Com certeza. Deixa eu tirar o cachorro dele aqui. Daí tem. Todo um armário de coisas. Puta, André, vamos fazer, mas vamos dedicar isso agora, cara. Não, a gente vai fazer um dragão da hora muito demais. Doido. Eu acho que se uma mão tem que ter uma guitarra e uma mão tem que ter uma espada. Tem uma arma mais da hora? Pô, tem várias armas. A gente só precisa achar aqui embaixo dessa zona do caralho. Já tem metralhadora. Porra, tem guitarra tem machado espada, do Kiss, véi. Foda que eu não tô conseguindo, eu tô tendo que olhar aqui em volta do microfone. Mano, tem um de faraó egípcio não, aqui. Nossa, velho. E os caras cortaram ainda pra caber a cara do dragão. Olha que ai, merda! Hora. Acho que essa tem que ser a turma. Ele fica tipo aquele cara que corta o carrasco, tá ligado? É um carrasco. Uma espada louca de fogo, velho. Muito doido. Mas aí vai esconder, mano, o dragão. A gente tá falando isso, mas isso é o sonho de quando qualquer criança de 6 anos, tá ligado? De bicho, um dragão, mano. Os caras fizeram o jogo perfeito. Perfeito mesmo. Assassin's Creed, mano! O dragão! Esse é o auditório, dragão! Será que ele pula e cai no feno também, velho? Não, ele queimou o feno. Eu nem sei porque eu faço outra coisa da vida, senão o dia inteiro vestir esse dragão, sim, velho. Meu sonho é trabalhar com isso, vestir o dragão. Se bem que, né, eu tô ganhando dinheiro com esse vídeo e eu tô vestindo esse dragão, então... Muito obrigado o quê? Tu acha que eu vou te dar alguma coisa? A roupa do Skyrim? Ah, escravo. A roupa do Batman! O dragão virou Batman, mano, eu não acredito. Você acha que esse é só um dragão normal, mas quando você menos espera, você descobre que, na verdade, ele é uma estrela do Pop Team! Dragana Montana! This is the best of all! Mano, uma peruca da Cher. Mano, será que dá pra fazer um dragão drag? Já tá sendo feito aqui, meu caralho. Amigo. Monte o seu dragão, vou montar ele Monta, mesmo. Monta, velho. Deixa ele bem montado. Alô, RuPaul? Tá perdendo muito dinheiro. Não, exato, mano. Se tivesse o site, monte seu RuPaul. Ah, uma saia da hora aqui. Saia egípcia, né? E esse colete aqui? Esse mesmo. Irado. Esse mesmo. Irado. Irado. Será, mano? Mais do que a saia? Nossa, parecia que ele tava pelado, né? Quando eu tirei assim. É o efeito Pato Donald. Ele tá segurando uma espada, um tigre com uma guitarra ainda, mano. Ele é muito mostrando. Radical, velho. Esse aí, tá aí. É Dragona Montana. Esse é o nome da nossa... De dia, ele devasta os reinos na Terra-média. De noite, ele é uma popstar, velho. Exato. Vamos ver o que mais tem nesse site, segura velho. Segura o dragão, segura velho. O dragão. Cuidado, segura. Claro. Cadê o dragão? Puta que pariu, tá vindo o carro. Vai bater. O que tá acontecendo aí? Segura o dragão. Alguém segura o dragão, moleque. Eu tô segurando o dragão pra ele não bater. Porra, dragão! Não, fugiu! Fugiu, mano! Morte do carro! Caralho, não! Ô, desgraça do inferno! Eu não consegui segurar o dragão. Posso tentar eu? Pode, vai, só ver. É outro carro, mano! Vem cá, dragão, vem cá! Pega, segura ele, mano, deixa ele fugir. Não, vem cá, seu filho da puta! Isso. Segurei, agora você não vai pegar o carro. Pegou, vazou, não consegui segurar ele. O gameplay 10/10. Sim, qual será o próximo carro? Uou! Camarão, velho! Camarão amarelo! Dragão! Não vai, dragão! Não vai! Fica aí! Não.
Não, foi embora de novo, velho. Isso é tipo um pai ausente, né, cara? Passa. Exato, carro, ele assim, passa. Vai ele passa. Fala, filhão! Agora... Pai, pai, não vai embora, não, fica aqui. Games, como a gente já não tivesse jogado games. Eu tô com o microfone na minha frente, já faz o vídeo inteiro. Bem trouxinha, hein? Babacaço. Então vem pra cá. Mata mosquito. Vamos ver isso. É isso que você está pensando. Ó, o mosquito. E aí, você tá matando ele aonde? Qual que é o... Eu chapei ele no céu, mano. Qual que é o antepasso? Não, tu não se ligou. Eu bato tão forte que eu pego ele no ar. Você quebra o espaço-tempo. Bom, vamos pro próximo jogo. Jogos variados. Ah, ele só joga pra um site. Um site de flash. Legal, jogue aí. Maneira, joga... Fica à vontade. Invaders. É hora que você clica também na próxima. Caralho. Esse tipo de arquivo pode danificar o seu computador. Claro, né? Rock and roll, né, André? Essa porra. Rock and roll é drogas e vírus. Entendi, hack rom. É hack rom. Eles pegaram uns jogos de flash que tinha assim... Ah, coloque nosso jogo no seu site, tá ligado? Só demorou, velho. Joga o meu. Então, daí põe lá com o código. Tem um cara que fica aparecendo aqui. Veja a sorte. Você tá preparado pra sua sorte, Tata? Não, e André, vou ser muito sincero. Eu tô num momento de transição na minha vida. Então, assim, saber a minha sorte pelo site da banda britânica, acho que vai mudar o meu destino, bem colocado, cara. Bem colocado. Veja a sorte. Preparado? A sua sorte não foi encontrada, infelizmente. Você está sem sorte. Músicas. Olha quanta música tem, velho. Fotos! Foto do dragão. Eles montaram um dragão, velho. Ficou mais da hora que o nosso, de sunguinha e chapéu da Nike. É o dragão meia-idade de Santos, tá ligado? Cientista de meia-idade. Ele tá com a camisa do Santos aqui na outra mão, assim, sim, segurando. E andando de sunga na praia. Ele tinha acabado de jogar mini-tênis nessa foto. E depois vai tomar um chope com os colegas, sim, dele. Sim. Todo mundo tem tamanhos diferentes nessa banda. Você reparou isso, né? Ou a menina é muito grande, né? Caralho, uma coisa que eu reparei, a gente quase deixou passar. Porta secreta. André. Porta secreta. Entramos numa porta secreta no site da banda britânica. Veja no que deu. Eu tô com medo, assim. Tá, achei que você queria... Você pode me cumprimentar agora? Ah, você hora, acha? Brinca com os animais. A gente já brincou com os animais? Eu vou brincar com os animais antes. Eu tenho um hamster, velho. Caralho, ele é mó 3Dzão. Ele é mó bem animado. Os caras são gênios da ciência, a gente da não computação. Sabia. Os pinguins? Ué, pode jogar um pra fora da tela? Não. Eu vou matar todos. Não, vamos fazer date de pinguim. Tchau. Só tem um aqui. Cara, eu vou clicar na porta secreta, seja o que Deus quiser. Um, dois, três, vamos. Calma aí, o que que tá ocorrendo? Cara. Caralho. A gente entra? Nossa, eu assustei real mesmo. Sim, um barulho escroto. Barulho bizarro. Nossa, mano, de macaco no... Hã? Mano, o quê? É o Google Maps, mano. A gente tá no Google Maps. Ah, é um outro site, é tipo um jogo que eles escolheram pra botar. Pô, oh, irado isso, hein? E aí, velho? E aí, tio? Beleza? Tirando foto dos macacos aí, fala aí. Esse macacão é mais simpático. E agora, a gente joga esse jogo? Não, acho que é isso aí, acho que é isso, galera. Então, esse vídeo vai ficando por aqui. Tá, dá seu tchau aí. Quer deixar os contatos de advocacia ou não? Gente, qualquer problema, me liga aí. Então. Mas, cara, eu sinceramente, eu me considero movido, velho. Tocado. Sim. E acho que minha vida tomou novo rumo a partir daí. Não queria falar nada. Com certeza. Você que tava procurando emprego ainda, né? Agora você sabe muito bem o que você quer. Que é ter ser uma igual. Banda de heavy metal. E ser o cover da Dragana Montana. E é isso aí. Espero que você tenha gostado desse vídeo e até mais. Tchau! Tchau.